Libertadores de América. El guardameta. É isso aí, aqui diretamente de La Paz, estamos ouvindo na rádio local tudo sobre o Corinthians, que eles disseram ser a equipe que tem mais aficionados e sócios no planeta, amigo. Falou que o Corinthians é o campeão do mundo que acaba de chegar em Cochabamba. Boa, Corinthians. Paulo Guerreiro. Olha lá, escutemos. ¿Qué conoces de San José? Que es un equipo que juega a altura y siempre juega a altura, es bien difícil. Pero Corinthians es el campeón del mundo, sí, vamos a tratar de hacer un partido. Y por supuesto, no podía faltar la torcida del Timao, los hinchas brasileños que alentaban a su equipo, al Corinthians, que se presenta en Oruro por Copa Libertadores de América. Demais, hein? É, garoto, vai brincando. Nosso avião veio com cerca de 60 corintianos, coisa de louco, ninguém acredita, mas a gente chegou. Estamos em La Paz mais uma vez e agora estamos indo com o nosso amigo para Oruro, diretamente para o local do jogo, esperando o jogo nessa quarta-feira, o clássico da Libertadores, Corinthians e São José, a 3.800 metros de altura. Não dá para respirar aqui, hein? Já se prepara, porque a gente que chegou e não fez nada, subiu uma escada e desceu, não consegue respirar. Então vai acompanhando aí no blog do Corintiano, você vai ver tudo. Vai, Corinthians!